Galera, antes de começar o vídeo aqui, não esquece de fazer um favor pra mim, beleza? Tem um canal do amigo meu, chama Han Oficial, beleza? Eu vou deixar o link aí na descrição. Se inscreve se você curte gameplay, uma gameplay zoeira de tudo quanto é tipo de jogo, beleza? Se inscreve lá, que ele é meu brother, ele gravava junto comigo, apesar de eu ter dado uma parada nos gameplays. Pode ser que eu volte, mas não esquece, galera, deixa aí o like nos vídeos dele, se inscreve no canal, porque o canal dele é muito zoeira, beleza? Então, confere aí os vídeos dele e depois confere o meu aí, que vai sair agora, beleza? Então, era só esse avisinho aqui pra você se inscrever lá no canal dele, do meu brother carioca, bicho. E quem é do Rio de Janeiro aí também, não se esquece de se inscrever, que isso daí ajuda o canal dele a crescer também, ele tá começando agora. Então, dá aquele apoio, aquela força, isso aí, e coloquem aí lá nos vídeos dele, hashtag vindoLéo. Beleza? Que aí a gente vai saber quantas pessoas chegaram lá no canal dele, se inscreveram e comentaram nos vídeos dele. Não esquece de deixar o like lá no vídeo dele também, porque isso daí vai ajudar ele bastante, beleza? Demorou? Valeu, falou e confere o vídeo aí de agora. Fui! Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, hoje estamos começando mais um vídeo pra vocês, beleza? Hoje vai ser um desafio. É o quê? É o desafio! Pessoal, ó, o cara é tão gordo que ele tala no bagulho, tá galera. Duro, mano. Sai daí, louco. Vem. Vem. Entra aqui, você que é magrinho. Ah, eu sou magrinho, mano. Ali, as bolinhas. Beleza. Então, galera, como eu tava falando pra vocês antes desse obeso travar aqui, né? A gente vai fazer um desafio. Ah, mas ela assim, tipo, cachorrinho, tá? Aquela placa. Então. Ah, tá. É, só pra. Então, galera, como a gente tava falando. A gente vai fazer um desafio com essas bexigas. Ai, tá tudo gelado, mano, credo. Nossa, tá gelado demais. Sim. E qual vai ser o desafio, mano? Esse desafio é um desafio hardcore. Quem tem a mira melhor? Eu sou cego de longe, galera, mas eu acho que eu vou ganhar, como eu ganho a grande maioria dos desafios. Ah, vai sim. Ah, eu ganho, mano. Vamos apostar? Ai, estou aí dentro da casa. Cara, você tem isso. Merda. Meu Deus. Esse é o Ítalo Matheus, galera. Já não dá pra usar mais a caixa, velho. E aí, o que você fala do seu pai, mano? Você é um otário. Meu Deus. Nossa, tá chovendo aí na caixa, né? Galera, é o seguinte. Caraca, velho. Fiz merda aqui, mano. Molhou tudo a caixa. Você cagou o negócio, mano. Meu Deus, velho. Mano, vou ter que colocar lá fora uma por uma agora, porque a caixa já era. Não, vou botar aqui dentro, já era, cara. Ai, ai! Menino do céu. Meu Deus. Enfim, não tem outra caixa, não? Hã? Não tem outra caixa, não? Eu vou provar pra vocês que isso morre de novo. Ah, vai lá, mano. Eu perdi... Galera, só pra vocês saberem aí no canal do Ítalo, eu acabei de perder 50 reais, porque eu falei que aquilo não boia. Não boiava. Ela boiando. Ela está boiando. Sobe, sobe, fica, sobe. Filha, fica. Sobe. Fica. Ah, sobe, tá subindo, velho. É, que da hora, né, mano? Ela sobe, mano. Ela enfim, sobe. Galera, a gente vai tentar cumprir tudo parece ali idiota. De bexiga, né, Léo? Sim. Nossa, mano, vai ficar muito louco. A gente vai fazer, galera, um desafio de mira, porém, vamos fazer esse outro vídeo, já que o desenho tá tendo outro vídeo? Sim, bora. Esse é um bom fazer essa besteira. Então, mudamos de vídeo, galera. Então vai ser o desafio de encher a piscina de pó de vinho. Ah, velho. Tá tudo poluído aqui. Sim, mano. Tá tudo negro. Tá tudo Léo. Meu Deus, velho. Pera aí, mano. Vou descer ali e ver se tem alguma caixa, alguma coisa assim. Ah, já sei, mano. Pera aí. Tem a cestinha? Tem a cestinha, mano. Não, nem a... Não, a cestinha. Também. Onde tá a cestinha? Tá lá embaixo. Em que parte? Não sei. Desce lá. Beleza. Galera, eu vou pegar a cestinha lá porque... Tá. Eu vou pegar a cestinha, porque senão a gente vai demorar muito. Esse vídeo vai ficar muito grande, vai ficar muito chato. E não compensa ficar com um vídeo chato assim, desse jeito, né? Então vamos procurar primeiro a cestinha, que eu não sei aonde tá a cestinha. E ali tá o gato, galera. Os gatos. Cestinha? Cadê a cestinha, mano? Meu Deus, aonde está a cestinha? Eu não sei aonde está a cestinha. Infelizmente, eu acho que tá ali fora. Vamos lá. Tomara que a cestinha esteja ali, galera. Ih, galera. Oh, o retardado tá atacando os negócios. Oh, eu fechei o negócio sem querer. Oh, mano, eu pensei que tava chovendo, aí eu lembrei que tem um idiota aí em cima. Olá. Tacando as coisas, oi. De novo, a gente só faz essas coisas. Ah. Vai, filho, se você me zoar, você vai ver só. Olha, eu vou ter um desafio, mano. O quê?
Eu tô com medo, velho. Que? Você não vai... Vou tacar meu celular daqui aí na piscina. Você tá maluco, fi? Você não tem muita sorte com esse negócio de celular aí, não. Vou tacar, mano. Não, não taca não, louco. Hã? Não taca não, fi. Depois você fica sem celular aí de novo. Sim, mano, você é louco. Não faz isso não, maluco. Para, fi, você tá louco. Gente, é o quê? Ah, pego sim. Tô com o meu aqui, me matando. Galera, o Ítalo é muito louco, mano. E eu não sei onde tá a cestinha, velho. Que saco. Ah, meu Deus do céu. Saudade de cestinha. Coloquem aí nos comentários, galera. Hashtag saudade de cesta. Ai, tem uma... Ah, encontrei a cesta. Ah, molecote, tá vendo? É só reclamar que aparecem as coisas, galera. Oi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Era pra ser um desafio, galera. Porém, a gente mudou de ideia agora, tipo, do nada assim e tals, né? A gente mudou. E vai ser o desafio pra encher a parte ali da piscina de hidromassagem com bexigas. Piscinas, eu falei errado, desculpa. E quando eu chegar lá em cima de novo, eu volto, porque o idiota vai ficar me zoando. Mas enfim, até daqui a pouco, galera. Galera, enchemos aqui a varanda. A varanda de bexiga amarela. Mentira, não é amarela não, porque eu sou burro mesmo. De rosa e azul. A gente tá com algumas lá, a Lara também. Oba! Leon! Leon, olha lá, ô Leon. Leon, sai daí! O Leon hoje tá difícil, galera. Sai daí! Hoje ele tá doidão, mano. Na moral. Olha aqui, cara, tá. Encosta aí. Vou encostar aqui. Parou. Hoje o Leon tá meio doidão, galera. Mas enfim. Hoje. Ah, estourei uma aqui, galera. A Lara já tinha atacado algumas lá embaixo, eu e o Ítalo também. E a gente vai preencher aquela parte ali de bexiga da água, beleza? Vai vir um próximo vídeo aí. Com outras coisas relacionadas à bexiga, tá? Se você continuar gostando dos vídeos, deixa o like, comenta e compartilha pra geral, beleza? Que isso daí ajuda bastante. Então na hora que começar a gente tacar as coisas, eu volto com vocês aí pra mostrar pra vocês como que tá ficando a nossa trajetória, beleza? Então até daqui a pouco, valeu, falou, é nóis, fui. Galera, olha como ficou ali. Meu Deus, velho. Ficou pesado, velho. Demorando não, um pouco. Tá meio leve a bexiga. Ia dar merda, hein? Mas enfim, galera. Algumas foram lá pra outra parte. Que a gente tacou. E a gente vai descer lá embaixo. E eu vou cortar aqui, porque senão o vídeo vai ficar gigante. Oi, oi, oi. Bem, senhor? Sim. Tá fechando, senhor, calma. Eu sou da piscina? Opa. Só nós que tem essa piscina aí, velho. Top das tops. Galera, o cara tá detonando um açaí ali. Marotamente. Caraca, mano, elas ficaram tipo uma do lado da outra, ficou uma da hora. Ia ficar mais da hora se tivesse mais, mas é o que tem pra... Sim. O meninão tá comendo ali, tá gostoso? O que você tá comendo aí? Açaí, mano. Açaí. Ó. Olha que coisa é essa, gente. Eu não gosto de açaí, galera, mas o senhor ali gosta. Enfim, foi meio bosta, né, mano, ter lavado o carro hoje e, tipo, tá garoando, né? Mas faz parte da vida. Garoa não limpa por sujeirona, né? É. Mas, enfim, galera. Se você gostou desse vídeo, não esquece, galera. Não esquece mesmo de deixar o dedo no like. Compartilhar aí. Oi, comentar. E se você é novo no canal, não se esquece. Se inscreve. Chegamos finalmente aos 100k. E agora, partiu 200. Então, vamos compartilhar aí os vídeos pra geral, pros seus amigos, pra quem você não gosta também, pra sua mãe, pro seu pai, pro seu avô, pra sua avó, pra sua crush, enfim, pra geral. E, se você quiser mais vídeo assim, deixa aí nos comentários que a gente vai tentar fazer mais vídeos da hora assim pra vocês, beleza? Então, muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo. Ah!